Minha grande família, WhatsApp, sejam bem-vindos a mais um 2 contra 1. Quem fala para vocês é o vosso homeboy na moto. E vocês já sabem que eu sou o nigga mais do. Yo, família, let's get it, motherfucking papi. Eu sou o vosso homeboy na moto. Tô de volta ao jogo, análise, reação 2 contra 1, para falar do material que é totalmente fresco, porque o game está cada vez mais on fire. 2019, sem sombra de dúvidas, um dos melhores anos do jogo. Let's get it, motherfucking popping. Vamos falar hoje sobre o novo single do rapper Leonardo Freeze. Ah, já estás aí a falar, bué, não, e na moto, ele saiu bué do material fresco. Por que é que queres falar sobre Leonardo Freeze? Então, deixa-me te explicar que é, com certeza, um dos melhores rappers do jogo, um dos melhores rappers da nova geração, pertencente ao grupo Ascensão, tem material fresco, é consistente no que toca linhas, tem skill e é, sem sombra de dúvidas, um dos melhores rappers do jogo. E o single dele é, sem sombra de dúvidas, um material do qual temos que ouvir e analisar juntos. E sem mais demora, família, let's get it, motherfucking poppin'. E a família, let's get it, motherfucking poppin'. Hoje estão os seus fones, vamos curtir a cena diretamente das colunas, sim, porque é material fresco e temos que curtir diretamente das colunas mesmo, não tendo os auriculares. Mas antes, deixa-me, aliás, agradecer o vosso suporte, o vosso love, e anunciar que em julho teremos um novo conteúdo aqui no canal. Por isso, faça a subscrição, ativa o teu sino de notificações. Fica atento, porque a qualquer momento vais receber uma notificação a dizer que o novo conteúdo do Cano Cortado 2 contra 1 está disponível já no mês de julho. É material fresco, é conteúdo que vocês não estão à espera, porque vocês já sabem que quando nós prometemos que vamos trazer algo, é 100% consistente. Então, partilhe essa informação, espalhe a notícia, novo conteúdo do canal 2 contra 1 Cano Cortado TV a caminho em julho. Então, família, sem mais demora, let's get it. Ah, e aliás, deixa-me agradecer também ao pessoal que tem estado a dar love no Instagram, no Facebook, da Vida TV. Obrigado. Vocês já sabem que todos os domingos às 20h30 no canal 505 da DSTV e 84 na TV Cabo, 2 contra 1 Cano Cortado TV na televisão, com entrevista, hip hop notícias, análise e reação, mestre de cerimônia e outros conteúdos que vão surgindo. Obrigado pelo vosso love. O pessoal do canal está cada vez mais contente com a aceitação do programa. Tudo graças a vocês, e nós só tivemos aqui dar um big up e respeitar, porque vocês são mesmo realmente extremamente duros. Então, família, já falei muito, let's get it, motherfucking papi. Vamos curtir então material fresco vindo diretamente do projeto Ascensão, neste caso a solo Leonardo Freeze, com a música de pé. Let's get it, motherfucking papi. Do outro lado comigo vais gritar play. Já tá a cargo de Popular Vision. Let's get motherfucking poppin', boy. Leonardo Freeze, you know what it is. Ai, de pé. Participação do Soldier. Ok. Também estamos de pé aqui nesse jogo do 2 contra 1. Já que ele manda papo, papo, pois. O gasto não deixa a desejar. Morte prematura, skill atiça, dança pulmonar. Nadia tá futado, que sabes dropar. Mexe em conteúdo, game exalta e eu tomo a cagar. Acima das nuvens, só de primes e slubes. Flat tip, Donald Prover, é pesar que são volúveis. Querem views, dão pra youtubers, lance e continuem. Não tens ideia, queimar o mic, até flow, apanha ferrugens. É muita pancada, freeze e boica. Cada rima construtiva, dopa, mexe dobra. Assim como modo tipo maculo, salvador. E tá com puto mais pesado, cuiadinho. Quem disse pra pangulo, juntos ouve. E sente isso, mano. Muita euforia no semblante de tic-tac. Sou uma face, sou instalado, apressado. Como pro inato, pro faço pontas, que ele é tão fly squad, nega. Ascensão é bem bitão, destilações de mão em mão. Zona em zona, tipo um drop dealer. Lido com as serpentes desse game, faço todo dia. Ou pensas que é fácil, estar sempre a mesma frida. Nigga, controla a tua vida, eu controlo a minha. Isso não é miragem, não é fantasia. Eu numa folga aqui, meu rap salva vidas. Deixa culo no mic, a track com speed. Eu tô do pé. Tá conseguiu, eu disse. Tá conseguiu, eu disse, ok? Eu tô de pé, acontece o que acontecer, acontece o que acontecer, acontece o que acontecer, acontece o que acontecer.
conseguir, man. São muitos que desejam o meu fracasso. Tem cuidado com os vampiros. Tô a dizer, Dre. Pisa a noite, passa perto do que falha, eu não me calo. Não me leva abaixo tão rápido. Tenho sanford, não há como ser flácido. Plácido, mas quando necessário, só matou-me tão. Ácido com ironia, tratejo vagabundos. Todos os outros que vêm pra mim com a inveja. Vocês querem estar por perto só pra ter certeza. É que o puto é top 10, defeito, surpresa. Vocês são tão pequenos pra minha grandeza. Adoração pura para meus dogs, man, não avança. Meu rap embriaga, rimas tipo mil copos de shot. Sem spot, os prêmios não dão massa, não é jackpot. Não aguentas o embate, nem que estiveres com D-Shock. Não há versos pobres que te rica como Oliver Queen. Aqui não há centros, brilho mais do que esse bling bling. Calado, talvez ganhes algum Charles Chamblin. Esses grupos fazem-me lembrar a turma do Didi. Freeze, não amarra pontas soltas, nigga, queima a corda. Assassina em ser arsenal de rimas na boca. Guerra de quatro a quatro, se alguém provocar a tropa. Cuspe na tua cena, podre, não consumo voz. Eu tô de pé. Ei. Eu tô de pé. Família, curtimos então aqui juntos, material fresco do Leonardo do Freeze, tá quente. Vou curtir mais uma ou duas vezes e já vamos falar sobre esse material extremamente fresco. E já volto para fazer então a análise desse novo single do Leonardo do Freeze, De Pé. Família, let's get it, motherfucking pop, e já volto. E a família, let's get it, motherfucking pop, então de volta ao jogo e já para fazer a análise desse material totalmente fresco, vindo diretamente do Projeto Ascensão, mais concretamente o seu membro, Leonardo Freeze. Vamos então começar a nossa análise. Vocês já sabem, falamos primeiramente sobre o audiovisual. O vídeo esteve a cargo da... Deixa-me só ver aqui o nome para não falar à toa. Da Plural, da Popular Vision, ou seja, mais concretamente o diretor Parrudo. Shout out Parrudo, meu homeboy. Para falar concretamente sobre o vídeo. E não sentia algo tão extraordinário em termos de videoclipe. A imagem tem qualidade. Aliás, a questão da imagem ter qualidade hoje em dia já é algo extremamente normal. Mas estamos a falar daquilo que é concretamente o conceito do vídeo. Nota-se claramente que foi um vídeo gravado em freestyle. Os cenários não vão muito para ir além. Tá uma cena tipo, paisagem. Depois tens aquele cenário do comboio mais, e aquele cenário também da oficina. Nada foge muito disso em termos do conceito em termos do conceito de vídeo. Não se sente um grande conceito por trás daquilo que é o vídeo. Mas curti de muitos momentos. Eu curti da edição, no que toca a transição de imagens. Com passar também muitas das vezes com o instrumental, essa cena ficou fixe. Mas num cômputo geral, não é um vídeo que tu olha e diz, uau, grande videoclipe. Mas ainda assim, um ralo Parrudo, continua a trabalhar. Sei que tem estado a trabalhar bastante e com certeza a evolução virá através deste mesmo trabalho. Tá? Parabéns pelo trabalho apresentado, mas o vídeo em si não traz nada de grande relevância. Então, família, let's get motherfucking papi. Vamos falar agora sobre o instrumental. Família, let's get motherfucking papi. Vamos então falar agora sobre o instrumental. Curtido o instrumental, é um bom beat. Tá do parabéns o Samuel Beat. O instrumental tá dope. Tem aquela característica atual do ponto de vista de sonoridade. Um bocadinho, senti aí um bocadinho de uma mistura de uma cena mais virada pro trap, um bocadinho de boom bap, um mix. Curtida a cena, tá muito fixe. O artista conseguiu também fluir muito bem no instrumental. Instrumental muito bem conseguido aí por parte do Samuel Beat. Tá do parabéns. Então, shout out e continua a trabalhar, mano. Família, let's get motherfucking papi. Vamos então falar agora sobre os versos e rimas destaques. Para ser honesto, não consegui encontrar muitas lines que, no meu ponto de vista, fossem dignas de realce, mas sim, houve um aspecto extremamente positivo da música que eu vou falar já na análise geral. Mas no que concerne a rimas, escolhi aqui algumas e vocês, como já sabem, podem deixar também vocês nos comentários aquelas lines que vocês acharam que tipo, damn, o artista pegou pesado. Deixa ali nos comentários. Eu também aqui vou deixar as lines que a mim chamaram mais atenção. Eu vou começar por uma line que ele diz assim: é muita pancada, freeze boica, controla a tua vida, eu controlo a minha. Isso não é miragem, não é fantasia, não é meu fogo, aqui o meu rap. Não me afogo, aqui o meu rap salva vidas. Curti boa dessa line. Tipo, o meu rap salva vidas.
o meu rap ajuda outras pessoas, sempre que alguém ouve uma minha música ou outra, as pessoas procuram sempre um outro caminho positivo para percorrer, fruto daquilo que é a minha mensagem. Então, o meu rap salva vidas. Curti bué dessa line, principalmente a analogia que ele faz com a questão dos reais salva vidas, ou seja, aquelas pessoas que trabalham em praias ou em piscinas, por exemplo. Então, dando sequência, que ele diz: aqui não acendes brilho mais do que o teu blim blim, calado talvez ganhes algum. Charlie Champlin, esses grupos fazem-me lembrar a turma do Didi. E a curti bué da cena, principalmente nessa parte quando ele diz: aqui não acendes brilho mais do que o teu blim blim, calado fazes talvez ganhes algum. Charlie Champlin, aqui no meu ponto de vista, o que ele está fazendo menção é que tipo, o meu rap acende mais que o teu blim blim, tipo, eu brilho mais, o meu rap tem mais destaques que o teu blim blim. Normalmente as pessoas que aparecem com blim blim em festas ou videoclipes ou outro tipo de eventos, normalmente tem tendência a chamar muita atenção. Então a dica aqui cai mais nesse sentido, de que tipo, o meu rap brilha mais, o meu rap chama mais atenção do que se calhar o teu fio blim blim. Depois ele disse: calado talvez ganhes algum, Charlie Champlin. Quando ele diz aqui calado, o nome de calado está aqui propositado para fazer referência também ao humorista Calado Show, porque depois ele completa dizendo: calado talvez faças algum, Charlie Champlin, que é também outro humorista que nos seus filmes nunca se ouviu a sua voz. Os filmes do ator Charlie Champlin, né? Do ator Charles Champlin, eram filmes mudos, é um filme de comédia mais mudo. Então ele diz aqui: calado talvez ganhes algum, Charles Champlin, para fazer aqui uma analogia à questão desses dois humoristas, Calado Show e ao Charles Champlin. Depois ele conclui dizendo que esses rappers fazem lembrar a turma do Didi, ou seja, esses rappers são cômicos, porque fazem lembrar a turma do Didi. Também curti bem dessa line. Só para concluir aqui, ele diz: assassino em série, arsenal de rimas na boca, guerra de 4x4, se alguém provocar a tropa, cuspo na tua cena. Pobre não consumo, bosta. Também curti bué dessa line, foi uma line bem tirada do meu ponto de vista. Então, família, foram essas as rimas destaques, do meu ponto de vista, as que eu achei mais relevantes. Você também pode deixar as suas ali nos comentários e vamos então partir agora para análise geral. Família, let's get it, motherfucking papi. Estamos então aqui na análise geral em torno deste novo single do rapper Leonardo Freeze. No meu ponto de vista, o single está feito, está uma cena bem conseguida. Aliás, já não era desesperado de frente, tendo em conta a qualidade do artista. Há uma cena que eu disse que ia falar no final da análise, eu vou falar agora, que a música não me chamou tanta atenção por parte das barras, punchlines. Não estou a querer dizer que a música não tem barras ou punchlines dopes, mas a cena que mais me chamou a atenção foi o delivery do artista, ou seja, o skill, a habilidade com o artista foi entregando as rimas. Teve uma cena extremamente bonita, casou perfeitamente com o instrumental, muito, mas muito fixe, e é uma característica já bué peculiar do Leonardo Freeze em quase todas as músicas que ele participa. Vocês podem depois conferir, depois daqui da análise, claro, podem conferir outras músicas do Projeto Ascensão para poder constatar aquilo que eu estou a dizer em termos de skill, habilidade. O Leonardo Freeze é, sem sombra de dúvida, um dos melhores artistas da nova geração a trazer este tipo de material. Falando concretamente do som, em termos de sonoridade, teve muito fixe, curtiu bué, meu beat, shout out. Em termos do vídeo, a Popular Vision, no ponto de vista, já falando concretamente do diretor Parrudo Boy, não teve lá tão fixe, não curti muito da cena, apesar de ter qualidade de imagem, alguns pontos da edição terem ficado fixe, mas o vídeo, no meu ponto de vista, devia ser mais rico, tendo em conta também a qualidade da música. Então, família, let's get it, motherfucking poppin'. Deixem ali as vossas opiniões nos comentários. Vocês já sabem, eu sou o vosso homeboy na moto, tô com o meu homeboy David aos domingos, 20h30. No canal 505 da DSTV, falo concretamente do canal Vida TV e canal 84 na plataforma da TV Cabo. Família, deixem vossos comentários ali em torno deste novo single do Leonardo Freeze. Quem curtir da cena pode ir também à página do artista no Instagram, ou procurar no Facebook, ou ainda aqui mesmo no YouTube. Deixar o love é bem importante quando o artista recebe sempre o feedback em torno daquilo que é o seu trabalho, ou seja para melhorar, ou às vezes até também para desistir, no caso desse extremo momento wake. Então, família, fiquem atentos, já disse, novo conteúdo do canal 2 contra 1 está aí a caminho, julho é um mês, então você fique ligado, espalhe a mensagem, subscreve o canal, partilha, ativa o sino de notificações para tão logo cair o vídeo, tu estás atento. Então, família, let's get it, motherfucking papi, saí, bateu, scr-